Bom dia pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez aqui no Semeador. Hoje nós teremos a palestra do Fábio Fadel, nosso querido amigo Fábio Fadel, com o tema Pandemia, Guerra e Transição Planetária. Nós temos dois recadinhos hoje. O primeiro é que nós já, já iniciamos a distribuição das sacolinhas de Natal para as crianças assistidas no CAS, tá? É, aqueles que puderem nos ajudar, quiserem adquirir uma sacolinha, pode se informar ali na recepção. É, a gente tem até o dia 13 de novembro para estar tá retornando essas sacolinhas, tá bom? O segundo é que no sábado, dia 22 às 15 horas, nós iremos realizar aqui no Semeador a Pintura Mediúnica. Então, para quem não conhece, é uma excelente oportunidade para vocês estarem conhecendo o trabalho de psicopictografia, tá? Que é a pessoa que recebe a inspiração aqui de, do, do, do mundo espiritual. Ele, ele faz trabalhos lindíssimos aqui e, e essas pinturas elas são leiloadas aqui no mesmo dia. Ok? Vamos para nossa prece inicial. Vamos Sentar confortavelmente, elevar o nosso pensamento ao mundo espiritual, ao nosso Deus Pai, a Jesus, o nosso Mestre. Vamos agradecer a oportunidade de estar aqui mais uma vez, agradecer a semana que tivemos, vamos agradecer os obstáculos que ultrapassamos durante essa semana e as conquistas que obtivemos. Vamos pedir aos espíritos de luz que aqui se encontram, que iluminem e abençoe as pessoas aqui presentes, aos colaboradores e ao nosso palestrante. Que assim seja, graças a Deus. Oi. Bom dia a todos meus amigos mais ou menos uns dois três meses atrás é, eu dou aula lá no Centro Espírita Ismael no Jassanã e uma aluna virou para mim e falou tava é, terminando né aquela frase mais crítica da pandemia e ela virou para mim e falou Fábio eu estou tão feliz e eu achei legal e mas eu percebi que ela queria falar para mim o motivo da felicidade dela e ela falou: Nossa, eu estou muito feliz. Eu falei: Ah, é porque? Ela falou: É porque o nosso mundo ele ia mudar de categoria na pandemia, mas não deu certo. Agora veio a guerra e a guerra vai fazer o nosso mundo mudar de categoria. Eu não sou o tipo de pessoa que gosta de desanimar as pessoas, os outros, mas eu fiquei olhando para ela assim. E eu tentei me recordar onde foi que ela viu esse tipo de situação. E eu fui novamente rever as obras do Kardec para ver se eu também é, não tinha visto direito. Para quem não é muito é, é, afeito ou não, é, não conhece muito, nós espíritos fomos todos criados da mesma maneira, simples e sem conhecimento, porque Deus é justo e nos criou todos da mesma maneira. E. Todos nós chegaremos a ser espíritos puros. Para nós chegarmos a ser espíritos puros, a gente tem que ir evoluindo intelectualmente e moralmente. Tá? E para que nós consigamos é, adquirir conhecimento, nós vamos estagiando em mundos como se fosse uma, uma escola, onde uma criança entra na primeira série e, quando ela está apta, já tem conhecimento, ela passa para a segunda série, para a terceira série e assim sucessivamente dessa maneira são os mundos que a gente daqui a pouco vai explicar um pouquinho mais e essa transição planetária que essa minha aluna falou é justamente quando o mundo muda de categoria mas o mundo é material ele não pensa o que vai fazer com que o mundo mude de categoria é quando aqueles espíritos que habitam aquele determinado mundo ele se evolui a ponto de que do mundo mudar a categoria. E essa minha aluna falou que a pandemia ia fazer com que isso acontecesse. Mas não deu certo. E a guerra vai dar. Tudo bem? Então vamos ver. Espera aqui. Será que está? Acho que está obsediado, Paulinho. pronto, agora foi, agora voltou, mas agora foi. Bom, então, é, a gente vai ver aqui, está é, lá no capítulo 3 do Evangelho segundo o Espiritismo, quando Jesus, o título é uma frase de Jesus falando, há muitas moradas na casa do meu pai, e vai falar dessas moradas, eu vou colocar algumas características, mas obviamente existem muito mais outras características para cada mundo, tudo bem? Então, a classificação dos mundos: primeiros mundos primitivos. Uma das características é o mundo de raças selvagens é, ou das nações bárbaras. Outra característica do mundo primitivo é destinada às primeiras encarnações da alma humana. E a vida é toda material, se limita à luta quase nula e as paixões reinam soberanas. O nosso mundo já foi o um mundo primitivo. Só que eu acho interessante que a gente só vai perceber quando mudou de categoria um tempo depois, sabe? A gente vai pensar, poxa, naquela época, por exemplo. Eu acho que é, antes da Idade Média, um pouquinho na Idade Média, onde existiam nações bárbaras e é, a, a vida é toda material, tudo o pessoal só é, agia pelo instinto. O nosso mundo era um mundo primitivo. Só que a Terra, segundo os espíritos superiores, ela já mudou de categoria. A próxima categoria é o um mundo de provas e expiações. Então, uma das características do mundo de provas e expiações é onde o mal predomina. É constituída de almas ainda imperfeitas, mas que já realizaram um certo progresso. tá? Os vícios, ainda numerosos. Quando eu falo vícios, é, algumas pessoas entendem que é o vício do fumo do álcool ou talvez de drogas. Esses também são vícios, mas os espíritos falam sobre vícios morais. Alguém poderia citar algum vício moral? Para mim? Quem falou? Ciúmes, terrorismo também, mas egoísmo, né? Egoísmo, obrigado. É isso mesmo. Orgulho. Mas vocês já ouviram falar de maledicência? Para quem não ouviu falar, na Praia Grande a gente fala é, que isso chama fofoca. tá? Então, é, falar da vida dos outros também é um vício. E percebam que os espíritos nos dizem que quando a gente morre, quando a gente desencarna, é, o espírito continua da mesma maneira, só que sem o um corpo físico. E eu sei que aqui ninguém faz fofoca, mas dá uma olhadinha no vizinho de vocês. Assim, a pessoa, quando vai falar da vida de outra, quando vai falar bem, perceba que dá 10, 20 segundos, né? Mas quando fala mal, parece que as ideias vão se multiplicando da, na cabeça. E na questão 459 do Livro dos Espíritos, os Espíritos nos dizem que eles podem interferir em nossos atos e pensamentos, e se alguém for fofoqueiro desencarnar, ele vai querer influir na vida da pessoa para falar da vida da pessoa também. Tudo bem? Os espíritos, em geral, espiam as faltas e realizam provas. A Terra pertence a essa categoria, segundo os espíritos superiores. Daí, depois é, desse mundo de provas e expiações, vem um outro mundo, que é o mundo de regeneração. Algumas das características. Serve de transição entre os mundos é, de, expiação, de expiações e os mundos felizes. Então, segundo a minha aluna, minha amiga lá, ela falou que o nosso mundo vai mudar para essa categoria depois que acabar a guerra. E aí, gente, percebam que não é da maneira com que o pessoal está imaginando essa transição planetária, porque eles ainda imaginam que, nossa, a gente vai viver tocando harpa, né? depois que o mundo mudar de categoria, não vai ser nesse mundo ainda que está para vir. Eu não sei se foi muito consoladora essa ideia que eu passei para vocês agora, mas pelo menos foi o que os espíritos disseram. Todos reconhecem a Deus e procuram caminhar para Ele. Neles a alma encontra paz ou descanso e percebe a aurora da felicidade. Ainda é a aurora da felicidade, tá gente? Então esse é o próximo mundo que a Terra vai é, quando mudar de categoria. E depois vem os mundos felizes. Aí são os mundos um pouquinho melhores. A forma do corpo é ainda humana nos mundos é, felizes. Mais embelezada, aperfeiçoada e purificada. Olha só que beleza, gente! No mundo feliz só vai ter o Brad Pitt. O Fábio Fadel não entra mais é, com essa forma no mundo no mundo feliz. A gente vai ver que o corpo nada tem de materialidade terrestre. Os sentidos são mais apurados. A locomoção facilitada pela leveza dos corpos. Então, no mundo feliz não tem mais lotação. Não tem mais trem, metrô. Imagina, praia de Boa Viagem. Você aparece na praia de Boa Viagem. Água de coco. Tum. Água de coco. É uma felicidade total, né, gente? A infância é curta ou nula, mas a vida é muito mais longa do que na Terra. Características do mundo feliz. E olha, no mundo feliz não existem doenças, mortes prematuras, guerras, pestes, fome e tudo que seja fruto do egoísmo e do orgulho. Eu acho que tem pessoas que não estão preparadas ainda para ir para o mundo feliz. Porque existem pessoas que gostam muito, muito de doenças. Vocês já viram pessoas assim ou não? Por exemplo, uma vez eu estava na sala de espera de um médico, que eu ia passar por uma consulta. E tinham duas senhoras conversando. E uma virou para a outra e falou assim: O que, que você tem? E aquela senhora falou: Nossa, eu estou com o corpo dolorido, dor de cabeça, tudo mais. E ficou falando, né? E a outra virou para ela e falou assim: Só isso? E daí ela falou: Não, porque eu estou assim, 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 e falou mais do que a outra. Daí aquela outra falou: Não, mas eu não terminei ainda, na verdade. E elas estavam disputando quem era mais doente. Quase que eu nem entrei no médico. Eu falei: não, eu estou muito bem, né? não preciso. Então, existem pessoas que muitas vezes gostam né, de doença, gosta de querer achar que são coitadinhas. No mundo feliz, não existe é, esse tipo de pessoa. E nos mundos celestes, que é o um mundo superior ainda, as moradas é, dos espíritos são é, purificados, onde o bem reina sem mistura. Aí. É, é o último mundo que nós é, um dia chegaremos até lá. Não há dúvidas quanto ao futuro e é possível a livre transmissão do pensamento. Tudo é harmonia, amor, caridade e justiça. Tudo bem? Então, esses são os mundos que é, nós vamos ainda é, passar, tá? Mas a, a minha amiga lá falou que a pandemia né, do, do Covid ia fazer uma, um dos motivos é que a pandemia, a pandemia do Covid ia fazer com que mudasse de categoria. O Allan Kardec, na questão 737 do Livro dos Espíritos, ele falou sobre essa questão da pandemia. E ele fala assim, olha, com que fim fere Deus a humanidade por meio de flagelos destruidores? Kardec está perguntando, por que, que existem esses flagelos destruidores? Qual o motivo, por que, que Deus faz isso é, para a humanidade? né? E os Espíritos superiores responderam, para fazê-la progredir mais depressa. Eu não vou ler o resto, porque se não ficar lendo assim, vocês vão ter vontade de emancipar a alma. Mas isso me chamou a atenção para fazê-la progredir mais depressa. Eu pensei, como que um flagelo destruidor vai fazer as pessoas, uma humanidade, progredir mais depressa? E aí nós tivemos alguns casos, e eu estava analisando, bastante interessantes que demonstram isso. Por exemplo, no Japão, é, é, uma, é um país onde existia muito terremoto, muitos vulcões e coisa parecida. E quando tinha terremoto, ou coisa parecida, muitos prédios desabavam. O que, que o pessoal lá do Japão é, fez? Eles é, projetaram amortecedores no alicerce dos prédios para quê? Para que quando acontecesse um negócio desse, não desabasse. Os locais onde teve o tsunami, onde várias pessoas desencarnaram, eu estava lendo uma reportagem também, hoje em dia é, eles já têm condições de saber quando é, vai ocorrer um tsunami 24 horas antes. Da onda gigante chegar até o continente e, e com 24 horas antes dá para tirar toda a população e ninguém é, vai passar por nenhum motivo é, com, é complicado, né? Então a gente vai ver que os espíritos estão corretos, estão corretos, porque quando a, geralmente quando há uma situação dessa, é, os próprios, a própria humanidade ela, elas pensam, eles têm a, essa capacidade de fazer o quê? De melhorar intelectualmente para não sentir os efeitos de, desses flagelos destruidores. A pandemia, ela fez com que nosso mundo evoluísse um pouco mais ou não? Vocês podem balançar a cabeça, só para saber que eu estou encarnado já, então, assim, quando vocês ficam quietos, <laughs> é, eu pensei, desencarnei no meio da palestra. Eu acho que sim, né? Porque nunca na história da humanidade uma vacina foi desenvolvida em tão pouco tempo obviamente que não é do jeito que nós queremos mas a gente vai perceber que a grande parte das pessoas já não, nós não precisamos mais é, utilizar máscaras é, a gente já está vendo que o número de infectados diminuiu drasticamente então aconteceu é, esse tipo de situação que do meu ponto de vista é bastante interessante e eu acredito até, meus amigos, que os cientistas eles não vão parar também e eles devem estar se preparando para que, se um outro vírus vier, por um acaso, é, infectar a, a todos nós, que talvez a resposta, eu acredito que eles estejam trabalhando, a resposta será bem menor do que aconteceu com o Covid. Então, eu acredito que na pandemia do Covid, muita coisa boa aconteceu essa da vacina. O que, que nós é, vimos também na, na época da COVID? Pessoas que se predispuseram a ir até o supermercado para aquelas pessoas que não podiam ir, e fazer compra, levar para a pessoa. Eu acredito que a grande maioria de nós, é, talvez agora nós já saibamos como que deve ser a nossa higiene. Deveria ser um hábito todos nós levarmos um pouquinho de álcool em gel. Né? Então... A Covid, do meu ponto de vista, ela melhorou muita coisa. A natureza respondeu bastante. Para demonstrar como Deus é bom conosco. Porque lá na Praia Grande, é, quando é, fecharam a praia e foram a, aproximadamente três, quatro semanas, que não podia nem pisar na areia, vocês precisavam ver a cor da água da Praia Grande. Parecia quase Cancún. Tudo bem, vai. Tá bom, vai. Eu me exagerei, tá bom. Mas assim, mas a, o, a água do mar ficou bonita enquanto temos pombos lá agora, né? As garças vinham. Em Santos é, veio um grupo de golfinhos enorme e, e ficaram lá quando por três, quatro semanas o um homem deixou de interferir no meio ambiente. Agora abriram a praia, os paulistanos vão tudo para lá de novo. Leva lixo para a praia, agora voltou aos pombos e veio das garças, né? Da, das gaivotas que tinham lá e tudo mais. Mas a própria natureza, ela demonstra que houve uma resposta. Então a gente não pode descartar aqui também esses flagelos destruidores, eles fazem com que a humanidade possa progredir e, no mínimo, pensar. Esse caso aí da natureza. Assim, a natureza responde bem rapidamente. Nós deveríamos preservar mais a natureza, mesmo porque nós espíritas sabemos da reencarnação. E nós sabemos que nós vamos voltar para esse mundo. E se a gente acaba com o nosso planeta agora, o que quando nós retornarmos, como que será que nós encontraremos? Tá? Então, do meu ponto de vista, os espíritos estão corretos quando falam que a humanidade progrediu mais depressa. Guerra, o que, que o Kardec fala? É, na questão 742, o que, é, o que é o que impele o homem à guerra? O Kardec está perguntando por que, que o pessoal faz guerra, né? Os espíritos falam: olha, predominância da natureza animal sobre a natureza espiritual e transbordamento das paixões. Então, por que, que existem as guerras? Né? É porque o, o, as, os espíritos que reencarnam aqui, ainda nesse, nesse mundo, ainda têm muito de egoísmo têm muito de orgulho. Mais um detalhe. Vocês acreditam que existe só a guerra nesse mundo que nós vemos da Rússia com a com a Ucrânia? Você sabe o que existem várias guerras no continente africano? E por que só falam da guerra da Rússia com a Ucrânia? É porque quando nós chegávamos, quando nós chegávamos no posto de gasolina e que a gente pedia para pôr combustível no carro a gente já fazia uma prece junto na é verdade gente porque começou a interferir no nosso bolso mas é interessante que outras outras localizações existem guerras também e eu não vejo as pessoas tão unidas para que acabar para que a guerra acabe também vocês estão me olhando meio estranho está tudo certo até agora ou não tá Bom, mas eu, houve uma coisa interessante. Se a gente for ver na revista Espírita, a revista Espírita é uma revista que o Kardec ele lançava é, mensalmente, tá? E daí eles fizeram um compilado de tudo e daí eles lançavam a revista Espírita. Nas Ilhas Maurício, que fica a alguns quilômetros de Madagascar, o Kardec ele tinha correspondentes lá e o pessoal era Espírita. Nessas Ilhas Maurício, o que, que aconteceu? Houve também uma epidemia lá. Que, se não me engano, era é da cólera. Ainda eles não sabiam o nome, mas a, uma pessoa que vivia nas Ilhas Maurício, ela trocou correspondências para o Kardec. E uma dessas pessoas virou e falou assim para o Kardec: Olha, eu estou tão feliz. Esse aí é resignado. Porque era a terceira vez que ele tinha pegou a doença, e ele falou: Professor, provavelmente logo mais eu, eu participarei com vocês. Da reunião aí na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas. Como? Desencarnado, né, gente? E assim, eu percebi a resignação dele, que foi sensacional. Mas veja bem, ele fala para o Kardec que naquela época descobriram uma semente chamada quinino. E esse quinino, que era mais ou menos sete é, francos a onça, onça é uma unidade de medida que vinham 30 grãos mais ou menos. Custava 7, 8 francos. Descobriram que o quinino, que é, ele fazia bem para as pessoas que estavam doentes. Os sintomas melhoravam e algumas pessoas é, até se curavam da doença. Obviamente que quando você descobre uma coisa dessa, aqui, o que acontece? Todo mundo vai atrás, né? Todo mundo vai atrás do produto para querer comprar o produto e tudo mais. E quem era detentor daquelas sementes? Quando percebeu que o pessoal estava indo em cima, o que, que eles fizeram? Em pouco tempo, de 7 francos a onça, passou para 800 francos a onça. E ele falava que provavelmente só as pessoas mais abastadas que talvez pudessem se curar, porque as pessoas que não tinham muito dinheiro não iriam conseguir. Naquela época a gente percebeu o quê? que ainda reinava na nossa humanidade, o orgulho e o egoísmo. Agora eu pergunto para vocês. Vocês recordam o começo da pandemia? O que, que aconteceu? Pessoas invadiram supermercados para comprar o quê? Álcool em gel, e papel higiênico. Papel higiênico até hoje eu não entendi o porquê. Assim, que eu saiba, a Covid não dava diarreia. Dá diarreia, Paulinho, eu não sei. Eu não entendi porque eles estavam acabando com papel higiênico. Mas as pessoas levavam e ficava faltando para os outros. E perceba que é, intelectualmente nós progredimos bastante. Mas moralmente, isso não, tá, não tem a menor noção, porque eu posso pegar todo o álcool em gel do mundo e colocar dentro da minha casa para mim e para minha família, mas se o meu vizinho em virtude de eu pegar todo o álcool em gel, ele não tiver a possibilidade de ter, de conseguir o álcool em gel, o que, que vai acontecer? Ele vai se infectar? E isso vai acabar chegando até mim com o álcool em gel ou sem? Perceba que naquela no século XIX o pessoal era extremamente egoísta. Não é verdade? E aí a gente vai ver, na época da pandemia, algumas coisas que eu não sei se tem é, alguma coisa a ver. Dois homens e uma mulher são presos em Manaus por desvio de cilindros de oxigênio. Vocês acreditam que do século XIX até hoje mudou moralmente muita coisa a população, gente? Olha, no estado onde o pessoal estava morrendo como se eles estivessem sendo a, afogados dentro da água, o pessoal pedindo ar, o pessoal estava desviando, né? cilindro de oxigênio para quê? Para cobrar. Mas. A adega de vinhos foi usada para superfaturar a compra de respiradores pelo governo do Amazonas, diz procuradoria. Aqueles que foram escolhidos para nos defender, o que que eles começaram a fazer? Rece receberam dinheiro e muitas vezes não fizeram aquilo onde várias pessoas estavam desencarnando. E aqui, ó, gente, não tem nada a ver com política, tá? Eu só estou falando do ato. Não, nem quero me envolver nesse negócio de política, tudo bem? Eu só estou falando que o que está aparecendo é que o pessoal, é, moralmente, eles não mudaram do século XIX até hoje. Polícia apreende quase 600 frascos de álcool é, gel falsificado em duas lojas no Distrito Federal. No começo da pandemia faltou álcool em gel. O que, que o pessoal muito caridoso fez? Pegou gel de cabelo, comprou etanol no posto, colocaram, misturaram e estava vendendo como álcool em gel. E a minha amiga falou que é a pandemia que vai fazer com que o nosso mundo mude de categoria. O que eu vou colocar agora, gente, não é uma coisa que é falta de honestidade, mas aqui é de ingenuidade. Tá bom? Isso eu peguei no Facebook, tá, gente? Corrente, doutor Bezerra de Monezes. Olha só. Pessoal, minha mãe recebeu o recado de uma médium amiga. Cuidado das médiums, amiga da mãe de vocês. Tá bom? Muito cuidado. Que disse que hoje à noite terá uma falange espiritual da uma da manhã às 13 horas para vacinar espiritualmente e imunizar o, é, do coronavírus. E, é, é só colocar um esparadapo no braço esquerdo, na altura das vacinas, e ficar com ele até às 13 horas da tarde de amanhã. Edite. Eu coloquei e senti a picada, e meu irmão também. Volto a dizer, gente, é, aqui muito provavelmente não se trata de desonestidade, mas se trata do quê? Ingenuidade, tá bom? Tudo bem ou não? <risos> <risos> Por que, meus amigos? Assim, olha, detalhe, né? Isso aqui foi antes das vacinas oficiais terem saído, tudo bem? Por que, que o pessoal, a, a equipe do Dr Bezerra de Menezes, ia vacinar somente nós Espíritas e os católicos, protestantes, ateus não receberiam essa vacina? O que, que nós Espíritas temos de melhor do que as pessoas de outras religiões? Por que que nós Espíritas seríamos privilegiados? A doutrina espírita não traz nenhum tipo de privilégio a não ser de nós entendermos da melhor maneira como ocorrem as coisas do mundo espiritual e para fazer com que nós nos melhoremos, para que a gente possa fazer muitas vezes com que as pessoas ao nosso lado se melhorem também. Não tem nenhum tipo de privilégio em relação ao pessoal da maçonaria, ao pessoal da Igreja Católica, Protestante e da Umbanda. Tudo bem? Tudo bem ou não? Tudo bem? Outra coisa. Eurípides Barsanufo, vocês já ouviram falar desse sujeito? Era um médio, uma pessoa maravilhosa, um médio sensacional. No século, é, no século XIX também houve a febre espanhola. Ele foi lá para cuidar do pessoal. O que, que aconteceu com ele? Morreu. Por que, que um sujeito que nem Euripides Barçanufo... Ele não teria o privilégio da espiritualidade de é, dar uma vacina espiritual aí, e para mim eu teria esse privilégio. Se a gente for ver lá no livro dos médiuns, gente, o Kardec é, no capítulo do Método, o Kardec vai falar dos tipos de espíritas, e ele fala que o pior tipo de espírita, pior não, assim os que trazem mais problemas são os espíritas exaltados. Como são os espíritas exaltados? Aqueles que acreditam em tudo. Falou que veio da espiritualidade? Eles acreditam e divulgam. E meus amigos, vocês não, vocês precisavam ver os comentários que vinham abaixo disso, fazendo com que a nossa doutrina virasse uma chacota e, obviamente, né? com razão, né? Tudo bem? Então a nossa a nossa fé tem que ser uma fé raciocinada e pior do que isso pode ser pessoas que acreditam que vinham um espírito é, vacinar e eles não tomassem tanto cuidado que deveria tomar porque eles já se achavam vacinados isso é uma irresponsabilidade tudo bem bom lembra que eu falei para vocês dos mundos regeneradores né que é o mundo para onde a gente vai eu esqueci de colocar, é, esqueci não, coloquei essa parte depois, só para destacar. Nos mundos regeneradores, para onde nós iremos, os espíritos ainda estão sujeitos às leis que regem a matéria, pois o homem lá é de carne, mas o orgulho, inveja e ódio já não mais existem, ainda tem que suportar provas, porém sem as angústias da expiação. Vocês acreditam que depois que terminar a guerra da Rússia, toda a população do globo, ninguém mais vai sentir orgulho, inveja e ódio? Hum. Tomara que minha aluna não esteja vendo, né? Porque eu não queria desanimar. Agora eu falo um negócio mais importante ainda para cada um de vocês. Será que todos nós estamos preparados para ir para o mundo superior? Achei um espírito aqui que está preparado. <laughs> Brincadeira, eu vi que estava se espreguiçando. <laughs> Sabe por quê, meus amigos? Características de mundo superior. Está lá também no mundo lá no capítulo 3 lá do Evangelho. No mundo superior o pessoal só fala coisas boas. Ninguém faz fofoca. No mundo superior, como o nosso corpo é mais sutil. As, a, a nossa alimentação é um pouco mais Sutil também então no mundo superior eu chego à conclusão que não tem pudim de leite condensado não tem feijoada não tem churrasco todo mundo está preparado <laughs> eu já contei aqui mas eu, uma coisa que me marcou muito. Tem umas viagens espíritas que vão para o Triângulo Mineiro, não sei se vocês já ouviram falar, que vão para Araxá, Sacramento e Uberaba. Onde a gente vai visitar várias, é, várias localidades que são históricas, ver a casa do Chico, onde ele ficava e tudo mais. Uma vez uma dirigente do centro espírita que, lá da Zona Leste de São Paulo me chamou e obviamente que essa viagem demora uns três dias, mas ela ia demorar só um final de semana ia ser um pouco mais corrido tá? então é, nós saímos é, lá do metrô Vila Matilde de São Paulo em direção a Minas é, saímos à noite e todo mundo já estava no ônibus de viagem né e a dirigente virou para nós e falou assim olha vamos fazer o evangelho para que nada de ruim aconteça conosco durante a viagem e nós fizemos o evangelho daí o ônibus saiu em determinada, é, é, determinado local, ele parou, a gente desceu, tomamos um lanche, fomos no banheiro, voltamos. Quando nós subimos no ônibus, a dirigente virou e falou assim, olha, vamos fazer o evangelho para continuar a viagem. E fizemos o evangelho. Daí nós chegamos lá no um sábado de manhã na casa da Iegorina, que já até desencarnou, que é, é sobrinha do Eurípides Barçanufo. Chegamos lá, nos recepcionaram muito bem, e lá a gente fez... Fizemos o Evangelho. Saímos lá da casa da Egorina, fomos até o Colégio Allan Kardec, lá, onde nos recepcionaram muito bem e logo de cara fizeram o que conosco? O Evangelho. Almoçamos lá no Colégio Allan Kardec. E antes do almoço tinha o quê? O Evangelho, fizemos o Evangelho. Saímos de lá, fomos para a fazenda Santa Maria, né? Santa Maria. E chegamos lá. <laughs> Nos recepcionaram muito bem e nós fizemos o Evangelho. Fizemos o Evangelho. E lá na fazenda Santa Maria, todo dia às seis horas da tarde, tem Evangelho. Fizemos o Evangelho. De lá nós fomos para o Tadeu. E lá no Tadeu tinha o quê? O Evangelho. Fizemos o Evangelho. Gente, eu saí do Tadeu carregado. Eu falei, pelo amor de Deus, me leva num baile funk são muito bons fluidos meu meu perispírito não aguenta tanto bom fluido assim gente obviamente que eu estou brincando né porque não tinha baile funk nem na época é isso aí mas o que eu estou querendo dizer para vocês que vocês adorariam essa viagem vocês já estão preparados para ir para o mundo superior mas para mim foi muito evangelho gente tá dando para perceber o que eu estou querendo dizer para vocês o pessoal está doido para que o nosso mundo mude de categoria. Mas se as pessoas elas não estiverem preparadas para é, vivenciar nesse novo mundo, não vai adiantar. Olha o que o Kardec fala. Lá no, lá, é, lá na, no Livro da Gênese. Ele fala assim: olha. Para uma nova geração, essa nova geração que vai vir, ele fala: olha, trata-se, pois, é, trata pois, bem menos de uma nova geração corpórea do que uma nova geração de espíritos. Assim, aqueles que se atentarem para ver a transformação operar-se por efeitos sobrenaturais e maravilhosos irão se decepcionar. Então, segundo o Kardec fala, não vai ser guerra, não vai ser pandemia. Não vai ser um cometa que vai passar, que vai fazer com que o nosso mundo mude de categoria. O nosso mundo só vai mudar de categoria quando todos nós estivermos evoluídos a ponto de fazer com que o nosso mundo mude de categoria. São chegados os tempos. E aqui o Kardec fala assim, olha, aqui o pessoal está falando, os muito místicos acreditam que vai vir uma coisa, o sinal dos céus, alguma coisa que vai fazer que mundo de categoria. E aqueles que não acreditam em nada vão achar que aquilo é besteira. E o Kardec fala que os dois é nenhum nem outro tão correto. Porque essa transição planetária vai ser uma coisa normal, natural. Não vão haver coisas. É, é, sobrenaturais que vai fazer com que isso é, com, com que isso ocorra. Ele vai falar que nessa situação, quando o nosso mundo já tá, tiver preparado para mudar, ele vai falar: Olha, exposto diremos que o nosso globo, com tudo que existe, está sujeito à lei do progresso, progride fisicamente pela transformação dos elementos que o acompanham e moralmente pela depuração dos espíritos encarnados. E desencarnados que o povoam. Então, nós todos estamos regidos a uma lei de progresso. Intelectualmente, a gente já progrediu bastante. Ou alguém discorda sobre isso? Meus amigos, e é, em pouco tempo nós evoluímos demais. Eu tenho diploma de datilografia. Tô, alguém sabe o que é isso ou não? Eu fiz curso de datilografia. Hoje em dia, o que, que acontece? Os espíritos já vêm reencarnam com esse aplicativo. Eles já estão, eles não precisam fazer datilografia. Na minha época, e quando uma pessoa fala para vocês na minha época é porque ela já faz um certo tempo que reencarnou. Na minha época, quando eu gostava de uma música, eu estava até falando com o Paulinho. Quando eu gostava de uma música, o que, que a gente fazia? Meu pai, ele comprou um 3 em 1, tinha até consórcio para fazer isso. Comprou um 3 em 1 e colocava uma fita. Daí, quando você gostava de uma fita, você ficava ouvindo a rádio e quando ia tocar a música, você apertava o play e o rec. E no meio da música, o locutor ficava: Cidade. Né? <laughs> É para acabar com a gente, né, gente? Na é verdade, então nós evoluímos demais intelectualmente, meus amigos. Eu evoluímos demais, mas essa evolução também é uma faca de dois gumes, porque do jeito que existe tanta facilidade hoje para nós, hoje a gente gosta de uma música, a gente vai na internet e baixa a música ou, ou, ou ouve sem ninguém. Mas até as drogas evoluíram. Eu me recordo que tinha um pessoal que usava é, maconha quando eu era a minha infância foi lá em Guarulhos. E eu morria de medo porque o sujeito fumava maconha. Hoje em dia nós estamos vendo drogas extremamente mais destruidoras. E maconha, não sei, é aqui, mas lá na Praia Grande parece que está liberado. O pessoal passa na rua. É uma evolução também que a gente não gostaria, mas que é, que ocorreu. Não é verdade? Então a gente tá, tem que estar preparado com o nosso progresso, gente. Tá? Não esperar. Outra coisa que é bastante interessante, que eu gostaria de falar para cada um de vocês. não o, é, Lá no livro dos médios, os Espíritos falou que não existe data para acontecer determinada coisa. Espírito mais evoluído não coloca data. Por quê? Porque tudo vai depender do nosso livre arbítrio. Então, eu já vi pessoas, com todo respeito, não estou querendo criticar, colocando data para que isso acontecesse. E desde o começo dos tempos, o pessoal está o quê? Colocando data para determinadas coisas ocorrerem. Essa semana que vem eu vou fazer 55 anos. E só do final do mundo eu já passei quatro datas. Tinha o bug do milênio. Vocês lembram daquilo? Depois de 2012? Depois era para ser dois, é, em 2019 é, e, não, e eu estou passando por todos esses finais do mundo aí. Por quê? Os espíritos estão falando que vai depender do nosso livre-arbítrio. Então, estão falando em 2057. Tá? E assim, volto a dizer, com todo o respeito, eu respeito a opinião de cada um. Não me parece muito lógico que a gente, que nós estejamos em 2056, faltando 10 é, segundos para virar o ano. Todo mundo lá na Praia Grande, todo de branco, com, com champanhe na mão, lá na, lá na areia. E daí lá na Praia Grande o que que ocorre? Começa a ter uma uma contagem regressiva, na é verdade? Dez, ai, eu tenho ódio da minha mãe Nove, ai, não posso ver meu vizinho Oito, esse mundo não tem jeito Sete, ai, eu falo mesmo na cara Seis, eu entro num, eu dou um boi para não entrar numa briga E uma boiada para não sair dela Cinco, ai, não aguento mais Quatro, e isso Três, dois, um, acabou, Ei, mudou Ai, agora eu não sinto mais ódio, não sinto mais raiva Vocês acham que vai ser dessa maneira, gente? Então a gente tem que tomar muito cuidado, tudo bem? E só para é, eu vou antecipar aqui para não, você viu que eu tinha pouca coisa para falar com vocês, né? Então aqui eu só vou fazer assim uma comparação porque nós já estamos já no horário. Então só para ver é, a, é, fazer um gráfico aqui do, do, das características do mundo superior e do mundo inferior. Bom, mundo inferior reinam as paixões e o mal. A vida moral é quase nula. Os corpos sem beleza humana. Não há justiça no mundo inferior. A lei é a força bruta. E, sem, e no mundo inferior não tem indústria, não tem invenção, não tem nada. No mundo superior não existe o mal. Não há doenças. Os corpos são embelezados. A autoridade dada a quem tem mérito. Os fortes ajudam os fracos. E o sentimento é, e de fraternidade e amor. Bom, vamos ver o, o, em que, que o nosso mundo está. Né? No, no, é, no mundo inferior reinam as paixões e o mal. Aqui também algumas paixões e o mal, eles reinam também, mas não são de todo mundo. Existe muita gente boa. Tudo bem? A vida moral é quase nula também. Existe muita, muito pessoal moralizado aqui. Corpo sem beleza humana, tudo bem. Existe eu, mas existe o pessoal bonito aí, não é verdade, gente? Não há justiça. Assim. Como eu poderia me expressar? Existe ainda a justiça, na é verdade, mas não é uma justiça que talvez é, todos é, concordem. A lei, é a, mais, a lei é a força bruta. Existem pessoas que ainda usam a força bruta, mas existem pessoas que não. É, no mundo inferior não tem indústrias menção. Aqui tem um monte de coisa, né? Tem um monte de indústria e o pessoal inventa cada coisa, na é verdade aqui. Então a, e, então a gente percebe que nem tudo é, que o, o que nós vencemos está no mundo inferior. No mundo superior não existe o mal, mas o mal ainda existe, mas é bem menos. Eu, pelo menos é do meu ponto de vista, não há doenças. Esse pessoal meio doente tinha aqui, né? Pessoal tudo embelezado. <laughs> Autoridade dada a quem tem mérito. Né? Muitas vezes a gente vê pessoas que não possuem o menor mérito e que têm autoridade. Os fortes ajudam os fracos. Muitos acontece isso, gente. Das pessoas mais fortes ajudar as fracas. E não estou falando de força física, até é, poder social e coisa parecida. E o sentimento de, é, de fraternidade e amor. Então, eu vendo esse gráfico, eu chego à, à conclusão de que. De que o nosso mundo, ele realmente já está numa transição entre o mundo inferior e o mundo superior. Mas vai depender de cada um de nós. Agora, se vocês ficaram desanimado quando eu falei que não vai ter ódio, nem inveja, nem ciúme, você fala, alguém, alguém pode pensar assim, hum, mas vai demorar isso aí, né? <laughs> Tem um exemplo no livro Céu e Inferno, na segunda parte, que falava da Condessa Paula. Era uma pessoa maravilhosa, a Condessa Paula. Ela pegava tudo que ela podia de bens materiais e ela guardava para depois distribuir para as pessoas mais é, humildes. E não era só bens materiais. Ela levava uma palavra de consolo, uma palavra de, de caridade, de certeza de um, de um futuro melhor. Ela desencarna com 30 e poucos anos. No velório dela, o que mais se falava? Nossa, como que Deus faz que uma pessoa tão boa dessa pudesse morrer tão cedo, né? Passado um tempo, a família dela pede para que o Kardec evoque a condessa Paula. E o Kardec evoca. E daí ela já não estava mais encarnada no, na Terra. Ela já estava encarnada no mundo superior. E ela falava que. E ela fez uma comparação no mundo que nós vemos para onde ela estava que é uma coisa que nos deixa até assim meio que emocionados. Ela fala, as festas que vocês têm aí não é nada comparado a reuniões de espíritos é, elevados que nós estamos aqui. As joias, os brilhantes que vocês é, possuem, isso não é nada perto da luminosidade dos espíritos que tem aqui. Nós aqui conseguimos nos transportar pela velocidade do pensamento, pelo universo todo. E ninguém aqui fica inativo, gente. Quem está esperando que o nosso mundo vai mudar de categoria? E nesse novo mundo vai entrar num lugar cheio de nuvens. Onde vai dar uma coceirinha nas costas puf! cresce um par de asas. Uma coceirinha na cabeça. Uma auréola. Vem alguém, entrega uma harpa na tua mão e você vai ficar por o resto da eternidade. A senhora, plim, plim, contemplando a face do Criador. Isso aí é o céu? Isso é o mundo superior? Quem que aguenta ficar mais de cinco minutos num lugar desse, gente? Às vezes eu vou em velório e o pessoal fala, olha para o defunto e fala, Ai, descansou, descansou. Eu vou lá, ah, coitado, não é verdade? Por quê, meus amigos? Porque nós fomos feitos para atividade. Então, todos nós que é, iremos para os mundos superiores, quem acha que vai descansar está enganado, porque a condessa Paula falou que o que eles mais fazem é ir de um mundo para o outro para poder ajudar as pessoas. E, com certeza, espíritos de mundos mais evoluídos vêm aqui para nos ajudar. Esse é o ritmo da vida. É isso que nós vamos fazer. Mas ó, a mensagem final é que, pelo menos desse, é, disso que eu trouxe para cada um de nós, é que nós não precisamos nos preocupar para que as outras pessoas se modifiquem. Que nós tenhamos o ensejo de nos modificar. E nos modificando, mesmo no mundo de provas e expiações, a gente vai estar tá vivenciando um mundo de regeneração. Porque nada que acontecer do nosso lado vai tirar a nossa paciência, vai tirar o nosso, é, a nossa tranquilidade. E quem tem a consciência tranquila, quem consegue vencer uma paz interior, independente do mundo que ela estiver, ela vai estar sempre vivenciando um mundo feliz, porque um dia todos nós seremos espíritos puros e faremos parte do exército de Jesus, o exército do amor, da caridade e da fraternidade. Que a paz desse mês esteja com todos nós e que ela se estenda aos nossos lares, pelo convite, pela atenção, pela participação pela simpatia de cada um de vocês. Vocês são muito simpáticos, sabiam? Às vezes eu vou fazer palestra parece que o pessoal já desencarnou assim. É, vocês são muito simpáticos. Muito obrigado a todos e tenhamos todos um ótimo semana. Muito obrigado a